polícia Militar apreendeu mais de 5 mil pinos de cocaína, uma arma de fogo, celulares e material para dolagem e refino de drogas em Vespasiano, na região metropolitana de Belo Horizonte. Três homens suspeitos foram presos. Eles seriam, segundo a Polícia Militar, gerentes do tráfico de drogas. A reportagem é da Virgínia Nalon. Vamos lá. Nos pacotes enfileirados sobre a mesa estão 5.200 pinos de cocaína. A droga foi apreendida na casa de um dos gerentes do tráfico em Vespasiano, na região metropolitana de Belo Horizonte. A polícia militar já estava monitorando os traficantes há algum tempo e sabia que eles se reuniam no determinado endereço para poder dolar e distribuir a droga. Assim que os policiais tiveram a informação de qual era esse imóvel, eles montaram uma operação. Os suspeitos foram surpreendidos no momento em que preparavam uma cocaína. Pelo menos cinco homens estavam na casa. Na tentativa de escapar da PM eles atiraram contra os policiais. Cercamos a residência. Cinco dos, dos indivíduos que estavam lá dentro evadiram pelos fundos. Um foi capturado. É, eles tentaram contra os militares que revidaram e acabam tendo que efetuar alguns disparos. Dos cinco homens que estavam na casa, a PM prendeu três. Riquelme Moura Barros, de 19 anos, Werly Oliveira de Souza, o Nelinho, de 31, e Abraão Pedro Souza Oliveira, que estava neste carro branco de luxo. Segundo a PM, Abraão, de 31 anos, seria o chefe do grupo e dono de uma ficha criminal extensa. Envolvidos em diversos homicídios na cidade de Vespasiano, suspeitos né, de ser envolvidos em diversos homicídios, gerenciam o tráfico. Na divisa diária de Vespasiano com Santa Luzia. E já tem aquele domínio ali, essa rivalidade, essa, essa guerra do tráfico que eles dominam ali há algum tempo já. A namorada dele também foi detida. Ela estava junto com ele, então a gente vai conduzir ela para a delegacia para ela poder prestar o esclarecimento devido, uma vez que no carro tinha droga, ela. Dá a entender que há alguma participação dela, nem que seja de uma forma indireta no tráfico. Além dos milhares de pinos, foram apreendidos meio tablete de maconha, dois liquidificadores, celulares, uma pistola 9 milímetros, cédulas de reais e até uma nota de dólar. É, se vendidos, é, calculado a 20 reais, seria um prejuízo de 104 mil fora a arma, o dinheiro e a barra de maconha. Os três homens presos já eram conhecidos da polícia e temidos por moradores da região. O local de atuação deles, segundo a PM, é uma área perigosa e de confrontos intensos entre gangues. O território que eles dominam é conhecido como faixa de Gaza, porque eles têm guerra tanto com um lado quanto com o outro. Então ali sempre foi um uma região marcada por diversos homicídios devido a esse, esse conflito entre esses traficantes ali na região. Com os traficantes atrás das grades, a expectativa é que haja redução nos crimes violentos. Eu creio que a prisão deles vai refletir nos homicídios, porque como eles vão estar presos, então parte da, das gangues que se que conflitam ali, ela já não vai ter. Que seriam eles, principalmente um deles ali, que é suspeito de diversos homicídios. Muito embora não conste na ficha, a gente sabe que ele praticou diversos homicídios ao longo dos últimos anos.